Meu nome é Carl Erik Schulhammer, eu sou dinamarquês, professor de literatura brasileira, na PUC-Rio na PUC do Rio, Departamento de Letras. E eu trabalho com a literatura brasileira desde a minha chegada no Brasil em 87, né? Então eu já me sinto mais brasileiro do que dinamarquês, mas claro que sempre me encontro nesse lugar de tradução, de certa maneira, de um duplo olhar sobre a matéria que é o que me apaixona nesse momento, né? Eu cheguei no Brasil com a intenção de ficar aqui um ano como professor de literatura nórdica. Trabalhei na Universidade Federal de Brasília e comecei a ensinar literatura nórdica, mas na realidade a minha motivação secreta era o meu trabalho com a literatura latino-americana. Eu era estudante na época e estava traduzindo, eu estava trabalhando com literatura latino-americana, principalmente literatura argentina, literatura uruguaia, da geração de Borges, Bioy Casares, Cortázar e tal. E quando cheguei aqui, comecei a ver o desafio de fazer essa comparação que encontrei muito pouco explorada, né, entre a literatura latino-americana e a literatura brasileira, e comecei a trabalhar a literatura brasileira contemporânea e nessa perspectiva que pouco a pouco me levou para uma dedicação mais firme, até mesmo pela minha decisão de ficar aqui, de continuar aqui. Comecei a trabalhar em literatura comparada, ganhei o meu primeiro emprego dando aula de literatura comparada, teoria e literatura latino-americana também. Mas hoje eu sou da área de brasileira mesmo, mas eu gosto ainda de trabalhar a literatura brasileira nessa perspectiva mais global, continental, global, e tentar entendê-la a partir da minha formação europeia, da minha formação ocidental, e que eu acho que tem sido um desafio bom para mim. Eu acho que também tem dado o meu trabalho talvez um recorte, um ângulo, uma perspectiva um pouco diferente do que os meus colegas estavam realizando simultaneamente. Desde que trabalho no Brasil, eu sempre trabalhei numa relação continuada com o meu próprio país. Voltava sempre, pelo menos uma vez por ano, desenvolvi vários projetos com instituições universitárias dinamarquesas, mas também com outras instituições universitárias, Estados Unidos, europeias em geral. Sempre trabalhei nesse cruzamento entre digamos, um emprego aqui, um trabalho aqui, e uma situação de pesquisa e de ensino nas universidades com as quais colaboro lá. Passei vários períodos dando aulas lá também, e às vezes eu tenho a possibilidade de trabalhar com a literatura, embora, curiosamente, não é a literatura que mobiliza, em primeiro lugar, os estudos sobre o Brasil no exterior, né? A literatura é apenas uma parte de um interesse que é muito mais global, que é um interesse no destino do próprio país, como um país em desenvolvimento, mas já um país em desenvolvimento encaminhado com certos resultados e certos problemas, né? Então, tem essa característica de uma abordagem mais política, mais cultural, mais social, e dentro disso as manifestações culturais que interessam do Brasil, como sempre, são
música, cinema, literatura vem talvez no terceiro, quarto lugar, dança, teatro e tal. Eu acho que a literatura é uma parte disso, né? Isso está mudando, obviamente, por causa de uma certa globalização do próprio mercado literário brasileiro, né? Ou seja, entrou o mercado global no mercado literário brasileiro, as grandes editoras estão aqui, de fato, né? A Companhia das Letras já é da Random House, a Objetiva já é da Random House. Temos um processo em que o potencial do mercado literário brasileiro virou um objeto de desejo de um mercado mundial. Isso facilitou a tradução da literatura para fora, né? E agora temos um leitor da literatura brasileira que não lê em português, mas que lê na língua própria, em versão traduzida, algo que era muito muito raro, né? 20 anos atrás, em que você basicamente só tinha Jorge Amado, Clarice Lispector e olha lá, né? Hoje você tem uma amplitude uma diversidade, digamos, né, de autores que chegam ao mercado internacional e que são traduzidos e lidos internacionalmente quase na mesma hora que são trabalhados aqui no Brasil, né? A literatura brasileira contemporânea, como uma das características, é que, de fato, é uma literatura que se posiciona numa perspectiva global, né? Ou seja, é uma literatura que se entende como uma literatura encaminhada para ser uma literatura global, né? Isso porque não tem a mesma adesão a um projeto nacional como um projeto literário também, assim como era quase uma decisão unânime para toda a geração modernista, por exemplo. Hoje, o projeto nacional não passa pela literatura. A literatura não tem os contemporâneos não têm essa obrigação de representar o país ou de criar uma visão do país, uma imagem do país, um projeto do país, assim como os escritores do século XIX e os escritores também do século XX tinha. Se houvesse uma digitalização, por exemplo, mais decidida dos recursos brasileiros em bibliotecas, em arquivos públicos, em arquivos culturais, isso seria uma ferramenta maravilhosa para fomentar esse interesse, né? Ainda hoje é muito difícil acessar os arquivos culturais brasileiros, né? Você precisa ir, e mesmo assim, às vezes você não consegue entrar, e se você consegue entrar, você não consegue manusear, ou você não consegue porque ou está sendo restaurado, ou está sendo guardado porque está em perigo de extermínio, né? Então eu acho que tem um grande desafio que o governo brasileiro deveria assumir, seja qual for esse governo, que é dar um apoio aos próprios arquivos culturais, né? E isso, eu quero dizer, Biblioteca Nacional, as bibliotecas públicas, os arquivos de manuscritos, os arquivos de iconografia, os arquivos de música, tudo isso, se pudesse ser facilitado para o pesquisador internacional, isso daria um impulso muito grande no, nas pesquisas sobre o Brasil, com certeza.